Como resistir à ditadura? Como se libertar para libertar a todas e todos? As mulheres nunca fugiram à luta. Sofreram a dor da perda. Mas não sofreram caladas. As mulheres subverteram todos os papéis. Aquilo que sempre era visto como tarefa do lar, transformou-se numa ferramenta poderosa. Com a roupa de seus filhos e maridos desaparecidos, bordaram testemunhos históricos de resistência à ditadura. As arpilheiras uniu a força das mulheres. Bordados que são canções que se pintam. Bordados que se aproximam de um canto. Um canto de vocês. Nosso. Que é o mesmo canto de todas. O Brasil está voltando ao mapa da fome. Ao mesmo tempo que setores do capital internacional e do agronegócio brasileiro não param de aumentar os seus lucros. Somando as mais de 300 mil mortes oficiais por Covid-19 e os 10 milhões de brasileiros que passam fome atualmente, a realidade apresenta que está em curso um genocídio do nosso povo. Apesar do coronavírus ter chegado ao Brasil pela nossa burguesia, as maiores vítimas deste vírus são um povo pobre e preto nas favelas e periferias. Já no campo, o agro continua sendo fogo, fome e morte, causando destruição dos bens naturais e envenenando nossos rios, terra e alimento. Se nossa história e vida são marcadas pela violência, não se pode deixar passar que somos também marcadas pela organização popular. Dandaras, Marias Filipas, Luísas Marins e muitas outras. Somos negras eferinas que com espingarda, facão e machado nunca deixamos de cerrar os punhos e enfrentar os senhores. Nem perdemos de vista o horizonte da tomada do poder. Somos Marielles que ousaram se levantar e contribuir para que o povo consiga quebrar as amarras que nos impõem. Somos muitas que vieram antes de nós, as que aqui estão e tantas outras que ainda virão. O capital não nos pode arrancar nem o amor, nem a chama revolucionária que arde em cada coração. Boa noite a todos e todas que estão nos assistindo. Gostaria de dar boa noite a vocês. Essa é a nossa live. Dentro da jornada Mulheres pela Vida, semeando resistência contra a fome e as violências, que está sendo articulada pelo Movimento dos Trabalhadores Sem Terra, pelo Fórum Popular da Natureza e pela Associação José Martí e pela Agrofloresta Sierra Maestra, aqui na Baixada Santista. Ao longo desse mês, nós temos feito algumas ações, principalmente voltadas à solidariedade ativa, às mulheres que moram nas periferias da nossa cidade, em especial na Ocupação Bela Vista. Então, essa live de hoje, ela faz parte dessa programação e a gente espera que, de alguma forma, a gente consiga trazer reflexões que enriqueçam, que qualifiquem o nosso debate e que também nos motivem ações concretas rumo à sociedade que a gente deseja e no enfrentamento de tantas violências que a gente tem vivenciado. Quem fez a nossa abertura, a nossa mística hoje, foi o Levante Popular da Juventude, a quem a gente muito agradece por essa parceria e por essa articulação.
Hoje, como convidadas, nós teremos três mulheres de luta muito especiais e que têm uma trajetória honrosa nos movimentos sociais. Nós teremos aqui hoje a Patrícia, que é do MST São Paulo, a Sueli, que é do PSOL São Paulo e é também da campanha Despejo Zero, aqui na Baixada Santista, e por fim a Francisca Dalgisa, que é do Fórum Popular da Natureza. Então, gostaria de dar as boas-vindas à Patrícia. Patrícia, seja muito bem-vinda. Para a gente é uma honra ter você aqui hoje. E fique à vontade, o espaço é todo seu. Obrigada. Então, como a companheira falou, meu nome é Patrícia. Sou dirigente do MST pelo Estado. Sou do coletivo de Frente de Massas. Sou aqui da Grande São Paulo, né? E esses últimos 3 anos estava deslocada para a região de Campinas, né? Para a regional de Campinas, um pouco na construção do acampamento Marielle Vive, né? Que fica em Valinhos, né? Um acampamento grande com quase 1.000 famílias. Então, primeiro, agradecer aí a organização e, né, primeiro, de estar junto nesse processo com vocês, né, nessa live, nesse mês que é tão importante, né, para nós mulheres, e nesse processo de construção conjunta, né, com homens e mulheres, por uma transformação social, né, por um vislumbre de uma outra sociedade, né, que não haja nem exploradores, nem explorados, né, para a gente tem um nome, é o socialismo, né, então, primeiro, eu trouxe, vocês fizeram a mística, muito bonita, e é isso, né, essa chama, né, que foi falado na mística, essa chama que muitas vezes, né, está uma fogueira grande, em outras está uma brasa quase se apagando, né, e a gente, né, enquanto militantes aí por um mundo melhor, a gente tem essa tarefa revolucionária de ficar soprando, né, para alcançar fogueiras. Eu trouxe um poema, né? Quem me conhece sabe que as artes, a poesia me perpassa, né? Diante da brutalidade da vida, né, a poesia é algo muito importante para todos nós, mas para mim em particular, né? Se chama Todas as Vidas, Cora Coralina. Vive dentro de mim uma cabocla velha de mal olhado, acocorada ao pé do borralho, olhando para o fogo, benze quebranto, bota feitiço, Ogum, orixá, macumba, terreiro, Ogum, pai de santo. Vive dentro de mim a lavadeira do Rio Vermelho, seu cheiro gostoso de água e sabão, rodilha de pano, trouxa de roupa, pedra de anil, sua coroa verde de São Caetano. Vive dentro de mim a mulher cozinheira, pimenta e cebola, quitute bem feito, panela de barro, taipa de lenha, cozinha antiga, toda pretinha, bem chateada de picumã, pedra pontuda, com buco de coco pisando alho sal. Vive dentro de mim a mulher do povo, bem proletária, bem linguaruda, bem desabusada, sem preconceitos, de casca grossa, de chinelinha e filharada. Vive dentro de mim a mulher roceira,
enxerto de terra, trabalhadeira, madrugadeira, analfabeta, de pé no chão, bem parideira, bem criadeira, seus 12 filhos, seus 20 netos. Vive dentro de mim a mulher da vida, minha irmãzinha, tão desprezada, tão murmurada, fingindo ser alegre do seu triste fado. Todas as vidas dentro de mim, na minha vida, a vida mera das obscuras. Iniciar, né, um pouco a live pensando nessa mulher, né, da classe trabalhadora que a tudo é negado. Então a gente vive numa conjuntura política mundial bastante difícil, né? Então a gente tem aí todo um processo, né, de crise econômica mundial, né, que ela é antes, né, da pandemia. Nós temos também todo, pensando no Brasil, né, todo o golpe, né, político que houve, né, no Brasil, e que vinha sendo desenhado, né, há quase 10 anos, né, aqui no Brasil, então a gente está numa conjuntura, né, bastante complexa, né, e a gente passa aí de um ano, né, esse mês fez um ano de pandemia, a gente já ultrapassou os 300 mil mortos, e um estado, né, de desgoverno absoluto, né, e que tem um nome, né, há uma política clara, né, de genocídio da população brasileira, né, então a gente tem aí, inclusive, dados econômicos de dessa quantidade de mortes, inclusive o quanto que o Estado está economizando com esse genocídio, né? Então, para a gente, pensando enquanto movimento, né? Tanto pensando na esquerda, mas pensando de onde eu venho, que é do MST, é bastante complicado o tempo que nós estamos vivendo, né? Então, todo um conjunto de ações, né, de criminalização dos movimentos sociais, né? Então a gente tem acompanhado aí as notícias, né, da, inclusive do cerceamento da liberdade de expressão de figuras públicas, né, nessas últimas duas semanas, mas também todo um conjunto de leis que estão sendo construídas para enquadrar, né, os movimentos sociais que lutam por direitos, né, que lutam por direitos, inclusive direitos que estão na Constituição, mas para enquadrar os movimentos sociais enquanto, inclusive, né, criminosos e terroristas, né? Então a gente está num período bastante delicado, pensando nessa relação de que a fome, né, ela vem crescendo exponencialmente, né, agora sem auxílio, né, já desde, a gente já está no terceiro mês sem auxílio emergencial,
sem vacina para todos e todas, então o número de vacinas que chegaram, né, é insuficiente. Tem faltado vacina, né, inclusive nos postos, não respeitando o calendário de vacinação, tem faltado vacina. E também a previsão aí dos analistas é que a vacinação, mesmo com vacina chegando aí, os acordos firmados chegando no segundo semestre, a gente vai estender a vacinação até 2022. Então, quer dizer, teremos, na melhor das hipóteses, ainda mais um ano, né, nesse processo difícil, né, de, inclusive, estar de estar sofrendo toda essa crise econômica, política, e isso impactando diretamente, né, os trabalhadores e trabalhadoras e a população em geral, principalmente nessa questão disso, da quantidade de desemprego e da quantidade de dessa relação mesmo do preço da cesta básica, né? Então, mesmo o trabalhador que hoje está empregado, então existe uma população abaixo da linha da miséria, que não está tendo mais nenhum auxílio, tem uma população empregada e tem uma população uma pequena parte da população aí que consegue, né, trabalhar em casa, né, que é uma pequena parte. A maioria das pessoas, né, de quando em quando, tenho andado aí por São Paulo, às vezes por necessidade, e a vida está seguindo quase que normalmente, né? Então, com todos os incentivos, né, desse desgoverno do não uso a máscara, de não haver lockdown, de não haver vacina para todo mundo, então a gente entra numa crise sanitária sem precedentes, né? Então, o próprio professor Nicoletti fala, né, desse processo. Então, a gente está numa situação que São Paulo e o Brasil inteiro, né, tirando dois estados, né, porque já passaram por esse processo, sem leitos, né, hospitalares, e nesse processo de estar sem leitos hospitalares, né, a gente já está nesse processo de pessoas morrendo na fila por leitos e pessoas, né, inclusive sendo escolhidas para serem desentubadas ou não, né, sendo condenadas à morte. Então, a gente está num período muito grave, né? Pensando também nessa relação da crise sanitária, então já está havendo caos, né, total no SUS, caos total no processo dos enterros mesmo, né? Então, agora a gente já está tendo horário noturno para enterrar os nossos mortos. E isso, né, esse caos também na questão de quantidade de vagas, inclusive em cemitérios, etc., né, isso cria também um caos, uma crise sanitária sem precedentes na relação de contaminação do solo, né, de contaminação de doenças, né, de bactérias e de contaminação dos lençóis freáticos, né? Então, a gente está realmente numa situação bastante difícil.
Um outro elemento, né, a mística está apontando para isso. Então, a gente, agora no 31 de março, né, outros dias em 1º de abril, mas no 31 de março, tem essa questão, inclusive da liberação do jurídico, de comemoração à ditadura militar, né? Então, é algo que quase surreal, né? Então, dentro da lei, será, né, provavelmente permitido que se comemore, né, esses anos, né, de prisão, tortura e assassinato do Estado, né? A esse processo da ditadura militar. Então, realmente, a gente está num período muito, muito, muito difícil, né? Então, mesmo com tantas dificuldades, né, a gente tem trabalhado arduamente, né, o MST e as mulheres do MST e todos os companheiros e companheiras, né, nesse processo de resistência, né? Então, foi falado na mística, né? A nossa palavra de ordem é Mulheres pela Vida, semeando resistência, né, contra a fome e as violências. Então, isso está marcado na nossa jornada de março, mas ela se estende aí por todo o ano, né? Então, a gente, pensando enquanto movimento nacional, nós temos feito muitas ações, né, nesse mês de março. Então, desde o 8, ações simbólicas, né? Lógico que a gente tem uma orientação, né, em relação ao distanciamento social, à não aglomeração, né? Mas isso também é uma contradição, né? Porque muitas vezes a base social do movimento, né, inclusive por não ter, né, todos esses anos de governo Temer e agora governo Bolsonaro, há todo um processo de há todo um processo de extermínio de políticas públicas para o campo, né? Então você vê a crescente incentivo, não é, ao agronegócio, à liberação de agrotóxico, à liberação de terras públicas para o grande capital, empresas, né, e oportunistas, inclusive, né? Então, o governo, com as últimas leis, tem feito um processo, inclusive para fazer a reforma agrária, mas para o grande capital, né? O que tem de terras públicas, né? Ele vai dar de papel passado mesmo para grileiros e latifundiários e empresas nacionais e internacionais. Então, a gente nesse processo, né, do 8, fizemos muitas ações simbólicas, inclusive contra o grande capital que detém, né, parte da cesta básica, né, o arroz e o feijão, né, de cada dia, que é a base da cesta do trabalhador e trabalhadora no nosso país. Então, nós fizemos várias ações simbólicas no Brasil inteiro. Fizemos também algumas ações simbólicas, desde doação de sangue, né, doação de alimentos. Então, nós doamos
nessa jornada aí de março, 52 toneladas de alimento, né? Distribuímos 4 mil marmitex para pessoas em situação de rua e plantamos 9.600 árvores, né? Então, nesse processo de resistência para a gente, a relação da alimentação é algo que tem sido e a gente tem fortalecido nesse processo da pandemia, né? Então, plantar, temos comercializado, né, no Brasil inteiro, mas falo daqui de onde eu estou, o estado de São Paulo, temos feito comercializações via cestas e produtos, né, da reforma agrária, seja no armazém do campo, mas também com entrega, né, nos bairros, nas periferias, né, então temos feito esse processo de comercialização. Também nesse processo, lembramos, né, nesse mês, lembramos dos 3 anos, né, de assassinato da vereadora Marielle Franco, né, e sem aparecer um culpado, né, a gente sabe, parte da sociedade brasileira sabe quem são os mandantes, né, e eles estão aí, né, nos governos. Então, nesse mês, né, e nesse ano, né, principalmente com a PEC emergencial, que virou emenda constitucional 109, né, um pouco para pensar essa questão do auxílio mais disfarçado, né, então está sendo retirado da educação 9 bilhões, né, e também da saúde. Então, quer dizer, está vendo, né, a gente está ciente disso, mas é importante ressaltar que não só está havendo a destruição de direitos garantidos, né, direitos conquistados com muita luta, com muito sangue, inclusive, né, pela classe trabalhadora. Então, há uma política direta de destruição do SUS, da educação, né, da assistência social e de um conjunto de direitos, né, que nós lutamos tanto para conquistar. Aí, já finalizando, mas assim, ainda alguns minutinhos. Nós temos, acho que a gente caminhou bastante enquanto movimento nesse processo de resistência, né? Mesmo no setor, bastante no setor de comunicação, né, com essas formas de comunicação mesmo, também no setor de saúde avançamos bastante, né? E saúde também bastante vinculada a gênero. Então, nós, no ano passado, finalzinho do ano passado, criamos a rede de combate às violências, que é composta, né, por nossos setores de saúde, gênero, né, jurídico, né, direitos humanos, enfim. Mas também por um coletivo de terapeutas que apoiam, né, as mulheres que foram vítimas de violência, né, dentro aí dos nossos territórios, né? Então, nós fizemos no ano passado
mais de 300 atendimentos, né, em relação a esse conjunto de violências. Acho que é importante salientar, o Brasil está em quinto, né, no ranking de países que cometem violência contra a mulher, mas principalmente feminicídio, né? No Brasil, nessa pandemia, aumentou em 44% o número de violência contra as mulheres. E nós estamos nesse processo, né? Tanto pensando do ponto de vista de atendimento individual, né, para as mulheres, mas também do ponto de vista coletivo, né? Então, também criamos vários grupos de trabalho, seja em relação ao autocuidado, né, seja em relação à saúde mental, né, a também fortalecer essas relações, né, de autonomia das mulheres, né, desde o processo de produção e comercialização. Oficinas de escrita, né, de escrita livre, oficinas com as arpilheiras, enfim. Inclusive, apoiando as nossas brigadas internacionais que estão na África, na China, na Venezuela, enfim, apoiando as nossas brigadas, né? Então, é importante ressaltar um pouco que nesse processo, né, nós, enquanto classe, também estamos adoecendo, né? E a rede de cuidados vem também nesse sentido de nos fortalecer, né? Então, um outro, mas aí já terminando, né? A gente tem o desafio, né, nos nossos territórios, né, de pensar essa relação de não ter violência contra as mulheres, né, e temos aí trabalhado para combater isso de fato, né. Outro desafio também nesse processo, né, também estudar, né, porque se a gente não sabe quem são os nossos inimigos, a gente não vai conseguir, né, fazer as ações para transformar essa sociedade. Plantar, comercializar, né, e resistir com o conjunto da classe, né, com o conjunto da esquerda, nesse processo que tem sido tão devastador, né? Então, os nossos espaços, né, por trabalho de base que temos feito com o conjunto de militantes, né, a gente tem um pouco barrado, né, o vírus nos nossos territórios, né? E a gente, na verdade, mas mesmo assim a gente ainda perdeu, né, no Brasil inteiro e aqui no estado de São Paulo, a gente ainda perdeu companheiros e companheiras para os vírus, né, para o vírus. Então, o nosso desafio nesse momento, acho que a primeira coisa é tentar nos manter vivos. Essa é a primeira coisa, né? A segunda coisa é estudar, né? E a terceira coisa é resistir, resistir, inclusive, para a gente ter forças para revidar nesse segundo momento. Então, é isso. Patrícia, queria agradecer muito pela sua contribuição. Foi muito bom te ouvir.
né, e ouvir de uma mulher do MST como o MST tem enfrentado essa pandemia, as estratégias que vocês têm construído. E gostaria de destacar uma coisa que você trouxe na sua fala, que é essa presença do capital também nessa comercialização das cestas básicas, né? Então, quem controla os alimentos que vão para a cesta básica dos trabalhadores e das trabalhadoras? E, nesse sentido, é muito louvável a iniciativa do MST de solidariedade ao longo da pandemia. A gente sabe que o MST, nos diversos territórios em que ele está, ele foi responsável por muitas ações que puderam e permitiram que as famílias continuassem comendo. Então, para a gente é uma grande honra poder ter você aqui hoje. Queria agradecer muito, em nome de toda a equipe que está envolvida na jornada, né? São várias organizações aqui da Baixada. E agora, antes de eu passar para a nossa segunda convidada, até reforçando também a campanha que a gente está construindo ao longo desse mês, a gente vai transmitir um videozinho muito breve das nossas companheiras, chamando vocês a colaborarem e a contribuírem com esse movimento que a gente tem construído. Meninas, podem soltar. Oi, pessoal, tudo bem? Eu sou Vitória, faço parte da diretoria da Associação Cultural José Martí da Baixada Santista e estou aqui para contar um pouquinho para vocês da campanha que está rolando aí. Junto ao MST, ao Fórum Popular da Natureza Núcleo Baixada Santista e ao Sítio Agroecológico Serra Maestra, nós estamos em campanha desde o dia 8 de março, arrecadando doações para a compra de cestas básicas. Essas cestas básicas, elas têm como destino a Casa das Mulheres, que moram nas periferias aqui da nossa região. E o lema da nossa campanha é Jornada das Mulheres, semeando resistência contra a fome e as violências. Juntos pensamos que nada mais simbólico do que isso, né? Num ano e num período que vem sido assolado pela pandemia, não só economicamente, mas socialmente também. Então essa foi a forma que a gente encontrou de homenagear essas mulheres, da forma mais justa. E a gente convida você também a colaborar, seja compartilhando ou seja doando nessa campanha. A nossa campanha vai até dia 8 de abril e a gente conta muito com a sua ajuda hoje, tá? Muito obrigada. Oi, eu sou a Gabriele, eu faço parte do Fórum Popular da Natureza, Núcleo Baixada Santista. E eu tô aqui com a Vitória para compor esse vídeo explicativo sobre a campanha. E eu vou falar um pouquinho para vocês como vocês podem fazer para doar, através do Pix ou da conta da José Martí. Eu vou deixar aqui os dados para vocês poderem fazer essa doação. E para além disso também vocês podem contribuir compartilhando esse vídeo, compartilhando as informações, os conteúdos sobre a campanha com amigos, com familiares, com toda a comunidade, para que juntos a gente possa de alguma forma tentar minimizar todas essas coisas que estão acontecendo, essa crise sanitária, essa crise social, o desemprego, que está levando muitas pessoas a não terem o que comer, estarem passando fome, e a gente sabe que isso é algo urgente, porque a luta e a resistência, ela não se faz de barriga vazia. Muito obrigada às mulheres que gravaram esse vídeo, que têm construído também essa campanha junto com a gente. Se você é morador ou moradora da Baixada Santista e gostaria de contribuir mais ativamente com essa campanha, fique à vontade para procurar uma das organizações envolvidas. Os dados também para doação estão passando aqui embaixo no nosso vídeo. Agora, para a gente dar continuidade à nossa live, gostaria de chamar aqui a Sueli Rodrigues, que é do Guarujá, é do PSOL São Paulo, e é também uma articuladora da campanha Despejo Zero aqui na Baixada Santista. Sueli, que alegria ter você aqui hoje. Muito obrigada por ter topado estar com a gente, por ter aceitado esse convite. E fica à vontade, o espaço é seu. E a gente está muito feliz de poder te ouvir. Boa noite a todos, todas e todes. Eu é que agradeço o convite. É muito importante que a gente esteja debatendo sobre esse assunto. Bom, eu sou a Sueli Rodrigues, eu sou nordestina, mãe solo de 3 filhos. Entre eles, eu tenho a minha caçula, que é autista. Também já tenho um netinho. Sou servidora pública da área da educação e moro em uma ocupação, portanto, eu sou uma mulher periférica,
Faço parte da Comissão de Políticas Públicas para Autistas, também do Conselho Municipal de Educação e estou atualmente como presidenta do PSOL aqui no Guarujá. Quando eu recebi o convite para falar sobre a vida e a luta da mulher trabalhadora na cidade, eu fiquei pensando, conheço muito disso, talvez pouco em teoria, mas muito na prática. Então, peguei aqui alguns dados para a gente estar dialogando a respeito disso. De acordo com o IBGE, a taxa de desocupação, de desemprego, chega a 14,2% no Brasil. Entre as mulheres, o índice chega a 17,2%. E quando Bolsonaro assumiu, em 2019, o número era de 12,2 milhões de desempregados. Entre as mulheres, a taxa de desemprego foi de 17,2%, maior que a dos homens, que fechou em 11,9%. E a tendência é de que o resultado possa ser pior em 2021, com a suspensão do auxílio emergencial e com o aumento do desemprego. Esses dados, eles são alarmantes, são impressionantes, e são dados que a gente não pode aceitar, porque sabemos que a pandemia, ela provocou, sim, tem provocado uma tragédia, mas sabemos também que muito poderia ter sido evitado caso o governo tivesse o interesse em defender o povo brasileiro, o que ele vem demonstrando até agora que não tem. Então, a escassez de vacinas, hoje temos visto pessoas morrendo em leitos de hospitais e tudo mais, e isso é culpa exclusivamente do governo, que não criou e nem cria políticas públicas para ajudar o povo pobre, periférico e, em especial, as mulheres do nosso país. De acordo com o levantamento, no Nordeste, no Norte, 57% das famílias recebiam o auxílio emergencial, que está suspenso até agora, né? Ainda não retornaram o pagamento. No Nordeste, 55,3%. Passou de 17,3% em outubro para 17,8% em novembro. Isso são de pessoas desempregadas. Desculpem. No Sudeste, o auxílio emergencial foi para 12,2% da população. Centro-Oeste e Sul, 9,3%. A pandemia, de acordo com a CUT, ela desregulou o mercado de trabalho em todo o mundo, afetando mais as mulheres, e no Brasil, 8,5 milhões deixaram a força de trabalho no último trimestre de 2020. Isso quer dizer que 8,5 milhões de mulheres deixaram de trabalhar. E nós temos que lembrar que no nosso país, nós temos um número muito alto de famílias que são lideradas, chefiadas, sustentadas apenas por mulheres, as mães solos. E num momento como esse, numa situação dessa que estamos vivendo, a pergunta que a gente faz é como essas mulheres estão sobrevivendo? Como arcar com despesa de alimentação, saúde, com todo o restante, se não temos postos de trabalho, se não temos vacina que nos proteja, se não temos ajuda do governo para que pelo menos possamos sobreviver? A situação do Brasil é dramática. De acordo com o CAGED, o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, mostra que enquanto no ano passado 230,2 mil vagas foram criadas, ocupadas por homens, as mulheres perderam 87,6 mil postos de trabalho. Então, da mesma forma em que aparecem alguns empregos, esses empregos, em sua grande maioria, não atendem à demanda das mulheres. De abril a dezembro, os 9 meses inteiramente sob a crise sanitária, o saldo de vagas ficou positivo em 168 mil para eles. As mulheres tiveram 94,9 mil colocações eliminadas. Então, as mulheres são as que mais sofrem neste momento
da pandemia, de diversas formas. Nas questões estruturais está o conjunto de normas sociais que atribui às mulheres a responsabilidade, se não toda, a maior parte pelos cuidados domésticos e dos filhos. E aí, eis o grande problema que nós enfrentamos. Historicamente, existe uma cultura que diz que o lar é responsabilidade da mulher. Então, o cuidado com os filhos, o cuidado com a casa, o cuidado com a dinâmica familiar é de responsabilidade das mulheres. Isso faz com que as mulheres fiquem sobrecarregadas, isso faz com que as mulheres não tenham tempo de se capacitar profissionalmente para tentar uma melhor renda, e isso atualmente tem causado a fome e a miséria de muitos brasileiros e brasileiras. A esse fator soma-se outro ponto conjuntural, a falta de um plano sólido e seguro para a reabertura de creches e escolas. Neste momento em que estamos vivendo esse problema tão grave da pandemia e que houve agora no início do ano, um período muito conturbado com relação à volta ou não das aulas, à volta ou não das creches, isso se agravou bastante, mas não deveria ser assim. Se realmente o governo se preocupasse com a evolução do país e com um retorno seguro, os profissionais de educação, todos indistintamente, independente de idade, teriam que ser vacinados prioritariamente. Para quê? Para que a escola possa reabrir, para que a creche possa reabrir com segurança, para que as mães que estão precisando desse trabalho possam deixar seus filhos lá, mas com a segurança. Isso não foi feito, e isso causa ainda mais atraso no país, porque as escolas estão fechadas, as creches estão fechadas. As mulheres que precisam desse trabalho não conseguem, mas temos que lembrar também que as pessoas que trabalham na área da educação também estão sendo prejudicadas, e muito. A educação não é feita apenas por servidores públicos, nós temos muitas terceirizadas envolvidas na educação. E o que tem acontecido é que o servidor público, ele é afastado do seu trabalho, a servidora pública é afastada, mas a funcionária terceirizada, ela continua e continuou o ano passado inteiro, está esse ano ainda, sendo exposta à infecção do vírus, porque ela precisa pegar um ônibus lotado, ela precisa sair de casa e ela precisa continuar indo para o seu posto de trabalho, embora ele agora, nesse momento, esteja fechado parcialmente. Quando eu digo parcialmente, é porque em alguns lugares, infelizmente, estão tendo uma postura de manter a escola aberta a título de servirem alimentação. De acordo com alguns governantes, essa alimentação pronta na escola, ela é destinada àquelas crianças que o sistema já sabia que iam para a escola apenas para comer. Então, agora, eles usam essa desculpa de que a escola permanece aberta para servir essa alimentação pronta, que, no caso, em muitos lugares, se trata apenas de uma marmita que é entregue apenas para o aluno daquela unidade escolar. E aí, a pergunta que a gente faz é: o que uma mãe solo tem dois ou três filhos, às vezes até mais, como que essa mãe faz para sustentar essas crianças e se autossustentar durante esse período? Porque se essa mãe for até a escola e ela tiver apenas um aluno, um filho matriculado, ela levará apenas uma marmita para casa. E essa marmita ela vai ter que dividir entre os outros e para ela mesma. Então, isso não é política pública que ajude a mulher. Isso é uma política pública que humilha quem já está na camada de baixo há muito tempo e que já sofre há muito tempo. No meu entender, é uma política pública desumana. Nesse momento, deveriam haver incentivos de doações de alimentos para as mais carentes, as famílias mais carentes, corte no pagamento, suspensão do pagamento de água, luz, gás. Esse tipo de ajuda não deveria precisar ter tanta discussão, tanto debate, como a gente tem visto a respeito do auxílio emergencial, que caiu de forma absurda
de 600, de 1.200 para 175, 370, 250. O que uma família faz com um valor desse, nesse momento onde um pacote de arroz chega a R$ 30, onde um botijão de gás custa R$ 100? Então, as mulheres são as mais atingidas, mas não são todas as mulheres. A gente precisa fazer um recorte aqui. Não são todas as mulheres. São especialmente as mulheres pobres, periféricas e negras. São essas mulheres as mais atingidas. Tendo como exemplo disso, um exemplo até triste, trágico, é o da Mirtes, que ano passado, mesmo numa pandemia, uma trabalhadora doméstica, foi obrigada a ir para o trabalho para servir aos seus patrões e perdeu seu filho, seu único filho. Ela perdeu o filho não num acidente na rua, ela perdeu seu filho no trabalho porque ela precisou descer de um prédio chique para passear com uma cachorra que estava agitada. Enquanto isso, ela deixou o próprio filho aos cuidados da patroa, que estava muito ocupada fazendo a unha e, por isso, não teve tempo, não teve paciência para ficar com uma criança até que a sua funcionária retornasse. E aí a gente vê o tamanho do abismo da desigualdade social do país. Porque, em meio a uma pandemia, uma mulher da favela é obrigada a ir servir os senhores enquanto sua patroa faz a unha de porcelana. Mesmo que ela perca o filho, não tem problema. O que aconteceu com Mirtes é um retrato da desigualdade do nosso país, das comunidades que são invisíveis ou que o sistema faz de tudo para invisibilizar, mas que a pandemia veio e está desmascarando tudo isso e está colocando à tona tudo o que a periferia sofre e não é de hoje. A volta das mulheres para o mercado de trabalho ela será mais lenta do que para os homens, segundo os especialistas. Mulheres com menos qualificações serão as últimas a conseguirem sair da inatividade, segundo as previsões. Mais da metade das brasileiras passou a cuidar de alguém na pandemia, um quadro que está levando elas à exaustão, e os especialistas deram até um nome para o cansaço extremo que atinge, sobretudo, as mulheres nesses tempos de pandemia. O nome desse cansaço é fadiga pandêmica. As mulheres estão adoecendo, as mulheres estão em casa, as mulheres estão apanhando mais durante a pandemia, as mulheres estão desempregadas, as mulheres estão ouvindo o choro de seus filhos pedindo o que comer, sem que elas possam fazer nada. São essas mesmas mulheres que estão, de certa forma, aquelas que possuem um companheiro que ficou desempregado, dando um certo suporte para que esse companheiro retorne ao mercado de trabalho, mas, enquanto isso não acontece, geralmente é a mulher que assume esse papel de se virar, e aí surgem as vendedoras de bolo de pote, e surgem as mulheres vendendo o que elas sabem fazer dentro de casa para isso virar uma renda, para sobreviverem, para não passarem fome. Isso é muito triste. Baseado nesses dados, quem anda numa periferia, quem conhece a periferia, sabe que a situação é muito, muito desesperadora, porque o grau de instrução das pessoas mais pobres, ele é muito pequeno em relação às outras camadas sociais. E isso dificulta ainda mais a inserção no mercado de trabalho. Isso leva cada vez mais as pessoas para o trabalho precarizado, para o famoso empreendedorismo que o governo tanto pregou no início de sua campanha eleitoral, que ser empreendedor, seja seu próprio patrão, isso é uma grande farsa, isso é uma grande mentira. Nós não temos que lutar para ser empreendedores, nós temos que brigar, nós temos que lutar é para que o Estado promova o desenvolvimento do país. Nós temos que lutar é para que o emprego seja, de fato, um direito de todos. É um direito. Ter emprego é direito. Não é favor,
Não é favor que nenhum governante faz em criar mecanismos que façam com que a população seja inserida no mercado de trabalho. Isso é um direito nosso. Todos nós somos trabalhadores, independente de formais ou informais. Somos nós, os trabalhadores, que levamos esse país. Somos nós que carregamos toda essa carga pesada. E agora, nesse momento da pandemia, também somos os que mais sofrem. O lockdown que as pessoas tanto reclamam, que comerciantes saem, empresários saem de casa, em suas carreatas, pedindo que querem trabalhar, vamos reabrir tudo. Não, os empresários não querem trabalhar. Os empresários querem, dentro dos seus carros, dentro das suas mansões, nas suas belas manifestações, eles querem sim que o povo pobre volte para o trabalho, independentemente do risco que estejam correndo. O empresário não está preocupado com o nosso emprego, com o nosso bem-estar. O que o preocupa é a perda do lucro. O que o preocupa é que ele esteja ganhando menos agora. Tanto faz se aquele trabalhador vai ou não se infectar ou infectar sua família, se ele vai ou não adoecer e vai conseguir um leito. Para a burguesia, isso pouco importa, já que, infelizmente, nós, os pobres, somos a maioria, e uma maioria esmagadora. Então, fica fácil para a burguesia ficar fazendo esse joguinho de empurra, onde um diz que o fulano é responsável por isso e o outro diz que foi o Beltrano, e no final ninguém resolve nada. Enquanto isso, o povo literalmente está morrendo. E hoje não morre apenas por conta do vírus. Morre por falta de respirador, morre por falta de UTI, e também tem gente morrendo com fome. Com fome, porque o que mais se diz é que tem que ter uma imunidade boa, para que possa, porventura, se contrair o vírus, ter uma maior resistência. Que resistência tem uma pessoa que não faz 3 refeições por dia? Que resistência tem uma pessoa que geralmente não toma nem café da manhã, porque ela não tem condições de tomar um café com leite? Então, é muito triste saber que o Brasil já passou por esse momento da fome e da miséria. Eu sou nordestina e me lembro, quando criança ainda, de ver na televisão muitas e muitas vezes campanhas, principalmente no final do ano, a campanha Fome Zero, doações de alimentos para quem tem fome, e Betinho dizia, quem tem fome tem pressa. Nós passamos por um período no nosso país em que isso era uma realidade, mas nós também já passamos por um período nesse país onde a fome foi diminuída, onde a miséria foi diminuída de maneira muito grande, onde as pessoas tiveram o direito de se sentir um pouco mais participantes de uma cidadania de um país tão grande, tão rico como o nosso. Mas, infelizmente, o fato dessas pessoas terem sido inseridas, de certa forma, na sociedade, causou o que hoje nós estamos vivendo, toda essa crise. Tudo isso tem um único objetivo: retirar todos os direitos que nós conseguimos com muita luta, custando a vida de muita gente, porque muita gente antes de nós já lutou e já morreu. Muita gente perdeu a vida por conta de lutar por direitos. E hoje nós vemos nesse governo autoritário, nesse governo fascista, nesse governo genocida, tudo o que eles querem é retirar cada vez mais o pouco ou o nada que o trabalhador ainda tem. Então, não se fala em taxar grandes fortunas, ninguém quer saber do milionário, do bilionário, ninguém vai atrás dos empresários, mas na hora que o calo aperta, a primeira coisa que se faz é cortar os direitos dos trabalhadores. Tentam nos calar de todas as formas. Então, isso é muito triste. Isso é muito triste, mas isso também não é algo que seja para sempre. Eu acredito que essa situação ela pode e ela deve mudar. E ela só vai mudar a partir da luta dos trabalhadores e das trabalhadoras. Nós, mulheres, somos mais da metade da população do país. Infelizmente, somos nós, as mulheres, que conseguem eleger a maioria desses que estão aí.
O que nós precisamos é aprender a escolher melhor. E para isso nós temos que estudar, como a companheira falou agora há pouco. Temos que conhecer os nossos inimigos para poder nos defender deles. A vida do trabalhador e da trabalhadora sempre foi difícil, sempre foi luta. Nunca foi mar de rosa. Nenhum direito conseguido foi doado por algum governante, por algum patrão que ficou com peninha, acho que eu vou fazer isso. Não. Tudo que conseguimos foi a base de muita luta. E essa luta ela tem que persistir. Nós não devemos desistir de lutar. Não devemos nos calar diante dessas dificuldades e dessas desigualdades. Nós temos que lutar, nós temos que estar unidas. Nós, mulheres, precisamos estar unidas, porque é nas nossas costas que o peso maior é colocado. Também eu queria lembrar que, como nós estamos no mês de março, né, e a gente tem o dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher, e que é uma data que o mercado usa para dizer, olha, é o dia da mulher, então vamos dar um lacinho para ela, vamos mandar flores, colocar uma mensagem bonitinha nas redes sociais. No trabalho, geralmente, a gente ganha uma caneca, né? Alguma coisa assim. É isso que a gente ganha no dia da mulher. E esse dia 8 de março, ele sempre foi ensinado para a gente que ele ocorreu por conta de uma greve que houve em Nova York, de tecelãs, lá em 1900, deixa-me ver aqui, em 1857, e que essas tecelãs fizeram uma greve numa fábrica lá e os patrões não concordaram e acabaram incendiando essa fábrica e essas mulheres morreram queimadas, vivas, e criou-se essa história. E por que essa história foi criada? Essa história foi criada porque quem ouve essa história, a mulher que ouve isso, a grande maioria tem até medo de entrar numa luta, porque a primeira coisa que pensa é para que eu vou lutar e vou colocar a minha vida em risco? E, na realidade, a história não é bem assim. Essa narrativa ela é criada. A narrativa correta é que... Só um minuto. Essa conquista é das mulheres socialistas russas, que em 1917, tecelãs e costureiras saíram às ruas numa greve que foi chamada de Greve por Pão e Paz. Em 1921, realizou-se uma conferência em Moscou pelas comunistas e foi adotado o 8 de março, unificado, como marco da luta das mulheres. Então, essa é a verdadeira história. Então, por que eu estou dizendo isso? Porque quando a gente vê essa outra narrativa, isso nos dá esperança de saber que uma greve, uma luta, ela pode sim mudar uma situação. Então, isso nos encoraja. E para nos desencorajar, é ensinado para a gente que o dia 8 comemora-se, entre aspas, a morte dessas 129 tecelãs que foram queimadas. Isso é uma estratégia do sistema para que as mulheres permaneçam em casa, silenciadas, submissas, que não interfiram e que, como eles acham, permaneça no seu lugar. Nós, mulheres, nós temos que lutar, sim, cabe a nós, somos a maioria, como já disse anteriormente. Então, essa luta, ela é nossa. Nós temos que pensar num país para os nossos filhos, para os nossos netos, para as nossas futuras gerações. E não é sentado em casa, não é apenas resmungando com os vizinhos que a gente faz isso. Nós precisamos, sabemos que é difícil a inserção da mulher no mercado de trabalho, na política, em tudo, por conta de toda a demanda que temos. Mas é preciso, sim. É preciso achar um tempo para entrar numa associação de moradores. É preciso achar um tempo para entrar numa associação de pais e mestres na escola, num conselho de escola. É preciso entrar num sindicato da sua categoria. O que nós precisamos são de trabalhadores e trabalhadoras organizados, que pensem para além do individualismo, mas que pensem o coletivo. Essa é a nossa missão. É para isso que nós lutamos diariamente. E eu gostaria de deixar uma... Eu acho que eu perdi a página aqui que eu tinha marcado. Não perdi, está aqui. Nossa luta enquanto mulheres trabalhadoras
se pauta na busca do nosso lugar dentro da sociedade, de forma justa e igualitária, o que passa pela transformação radical da sociedade. Nosso horizonte é o socialismo, por um mundo onde sejamos socialmente iguais, humanamente diferentes e totalmente livres. Temos que lembrar e reverenciar todas as mulheres que passaram antes da gente, que fizeram suas lutas, que saíram vitoriosas e nos deixaram suas sementes. Lembro aqui da companheira Marielle Franco, que foi assassinada há 3 anos, onde nós continuamos perguntando quem mandou matar, quem matou e por que matou Marielle. Nós perguntamos, mas sabemos o porquê que mataram Marielle. Marielle era uma mulher que se levantou contra o sistema. E o sistema, ele não aceita que nós tomemos nenhuma posição. O sistema nos quer caladas e nós não ficaremos. Então, as sementes de Marielle, elas foram semeadas e elas estão brotando e muito. Para terminar a minha fala, eu gostaria de dizer que só há um meio do Brasil voltar a ser pelo menos o que era. E para isso, nós temos que ter uma única voz, todas nós, pelo fora Bolsonaro, fora genocida. Você não vai destruir o nosso país. Muito obrigada, Sueli, pela sua fala. Foi muito bom te ouvir. Você trouxe elementos muito fortes que eu acho que, conforme você foi falando, foi sendo muito clara essa linha do tempo, né? De como a pandemia tem sido central no agravamento de todos os conflitos sociais que a gente vive, né? No agravamento de todos os ataques à classe trabalhadora, em especial as mulheres trabalhadoras, né? Que são as que menos comem e as que mais dão de comer, que estão na linha de frente agora também, para permitir que a comida continue chegando na mesa, né? Para que a família continue sendo alimentada. A gente sabe que as mulheres estão aí enfrentando cargas duplas, triplas, quádruplas de exploração, né? E a sua fala foi realmente muito impactante. Eu estou até com dificuldade de articular. Eu e as meninas, a gente estava aqui realmente muito tocadas por tudo que você trouxe. E acho que principalmente também essa inspiração, né? Essa força de que a gente não pode desistir, a gente precisa continuar lutando e que a gente vai sim sair vitoriosa. A gente não pode desistir. Então a gente agradece muito pela sua presença e ainda muito emocionada. Gostaria de convidar a nossa terceira incrível e maravilhosa mulher que vai fazer uma fala aqui hoje, que é a Francisca Dalgisa, que vai falar um pouquinho para a gente sobre a mulher e a luta, né, em defesa da natureza. Francisca, estamos muito felizes, muito emocionadas de ter você aqui hoje com a gente. Nossa companheira do Fórum Popular da Natureza, uma aguerrida guerreira na luta em defesa das águas também. Então assim, com muito respeito hoje que abro essa fala para você. Estamos muito ansiosos para te escutar. Fica à vontade. Muito obrigada. Difícil falar depois dessas duas. Ah, a Patrícia e a Sueli foram, assim, muito felizes nas suas falas, muito ricas em conteúdo. E é isso, a mulher na militância, né? Ainda mais num país em que nós vivemos, em que a mulher... Isso não é só no Brasil, né? As mulheres ainda sofrem com estigmas do passado, né? Então, quando a gente olha para as mulheres, né? A mulher hoje, ela é o fruto da Eva pecadora, da Maria, né? Aquela que comeu a maçã e que pecou e que trouxe o pecado original e que submeteu. Olha só como é simbólico isso, né? Até lembrando aqui o que a Patrícia trouxe, né? Quando tenta se intimidar a mulher na luta. Então, a mulher pecadora, aquela que trouxe o homem do Éden para a terra, para o inferno da existência, ou então aquela mulher Maria, mãe pura, santa, né? A Maria, mãe de Jesus, casta, virgem, né? Ela tinha que ser virgem, ela não poderia ter concebido naturalmente Jesus, ela teve que ser virgem para ser mãe, para trazer o simbolismo da mulher submissa, pura, aquela que não é capaz de reagir às lutas, ela aceita, né?
E na história, quando você vê a Santa Inquisição e outros tantos momentos na história das mulheres, né, da humanidade, as mulheres, aquelas que erguiam, se erguiam e que não aceitavam essa condição de ser submissa, ela foi para a fogueira, né? A Santa Inquisição, ela queimou muito mais mulheres que homens, e todas as mulheres que se opunham ao sistema, né, elas eram queimadas, e depois que elas passaram por esse período, né, a humanidade passou por esse período, ficou sendo alvo do patriarcado, esse patriarcado que insiste, que persiste, e que enquanto nós, mulheres, não conseguimos superar, a gente vai ficar sempre a reboque daquilo que o patriarcado semeou como história, como realidade, como verdade. A mulher submetida, subjugada, e se ela não se aceitar, foi muito recente até, que se tirou do Código Civil o a morte em defesa da honra. Você imagina que em pleno século XXI, no Código Civil brasileiro, os homens, ao assassinar uma mulher, ainda diziam que era em defesa da honra. Ou então, assim, a mulher me traiu, ou ela não fez algo que não nos agradou, então eu me defendi, foi uma defesa pela honra. E faz o quê? Não faz nem 15 dias, em pleno século XXI, não faz nem 15 dias que esse código caiu e agora não se pode mais utilizar esse discurso, utilizar essa fala dos homens, né, ao praticarem o feminicídio, que foi em defesa da honra, né? Mas aqui vale lembrar, assim, acho que é dos palestrantes que já passaram, aqui a Patrícia, ela trouxe muito bem, né, essa questão do aumento do feminicídio, né? Aumentou em 22% os casos de feminicídio no Brasil, além do desemprego ser maior entre as mulheres, né? E nós vivemos em uma sociedade na qual as mulheres ainda recebem 30% a menos que os homens para o desempenho de uma mesma função de trabalho e que ocupam, pelo menos, aí um quarto dos cargos de liderança ou chefia, ou seja, no serviço público ou no privado. Quer dizer, as mulheres, elas ainda não conseguiram, elas conseguiram, sim, ocupar o mercado de trabalho. E aí você vê que com o sistema capitalista, né, e a Patrícia trouxe que o socialismo é uma brecha, uma solução, o sistema capitalista, ele surge com essa promessa de que, olha, tudo bem, agora as mulheres vão entrar no mercado de trabalho, né? E aí você vê, quando as mulheres entram no mercado de trabalho, lá, durante a Primeira e Segunda Guerra Mundial, que as mulheres são, então, forçadas, porque os homens estavam em conflito, estavam na guerra, então elas vão para o mercado de trabalho. E aí elas prestam esse serviço. Quando acaba, né, e aí vale lembrar, quando passa esse período da Primeira e Segunda Guerra, as mulheres precisam voltar para casa para continuarem sendo domésticas, porque os homens estavam voltando da guerra e precisavam ocupar espaço no mercado de trabalho. Aí o que, que eles fizeram? Uma baita de uma campanha, principalmente nos Estados Unidos, alguns países da Europa, da mulher doméstica, a mulher do lar, a mulher como mãe, a mulher matrona, aquela que fica, que cuida, que ampara, tal. Fizeram uma campanha gigantesca, assim, fenomenal, e você vê muito isso nas décadas de 50, 60. Tinha aqueles manuais que diziam assim, como receber seu marido, não aborreça seu marido com discussões banais, deixe seu marido descansar, e a mulher boa era aquela que deixava o sapatinho na porta, sabe, aquela que deixava ele esperando o marido chegar do trabalho, deixava o chinelinho para ele chegar, tirar o sapato e sentar. Então, eu diria que a primeira forma realmente de exploração e de escravidão que se tem historicamente, que a gente pode ver enraizada na nossa cultura até hoje, é das mulheres, né? Os homens subjugaram as mulheres nesse papel para tornar ela um objeto, mas é um objeto para servir ele em casa, para servir ao sistema capitalista, porque o patriarcado nada mais é esse modo de reprodução de família, nada mais é do que uma forma de você reproduzir o sistema. É a mulher que cria os filhos e educa os filhos para o mercado de trabalho. De preferência, que ela não tenha, porque eu me lembro que era muito comum, e a Patrícia, acho que foi a companheira Júlia que trouxe, né, que mulher não era incentivada a estudar. Que lugar de mulher? Se mulher estudar para quê? Né? Para casar, para ter filho, precisa estudar. Né? E aí, hoje, eu trabalho com saneamento, e a gente vê que o maior índice de contaminação se dá dentro de casa. Quando você não tem as mulheres formadas, educadas, isso pode acontecer, porque ela não sabe manipular alimento, ela não sabe os riscos que tem da intoxicação alimentar, tempo de conservação, higienização, ela não consegue usar adequadamente os produtos de limpeza em casa, ela não consegue dar os cuidados para a família, porque ela acaba, né, e a gente fala assim, olha, e ela deveria, porque a gente sobrecarrega, a mulher lutou, né, o sufrágio,
feminino, lutou pela igualdade de direito, mas o que sobrou para nós no sistema capitalista, o que o sistema aprendeu? Que a mulher era um objeto de exploração duplo, porque ela poderia servir como subremunerada ao sistema e, ao mesmo tempo, ela ficou com a função de criar e educar os filhos. Então, ela acumulou para si uma dupla jornada, né? Então, a gente não conseguiu essa igualdade de direito. E eu entendo que para a gente conseguir essa igualdade de direito, respeitando as nossas diferenças, porque não pode haver igualdade plena, porque nós, mulheres, somos diferentes. Nós temos TPM, nós temos menstruação, nós ficamos grávidas, nós parimos, nós temos os nossos momentos. E essa condição de parir, de criar, de educar, ela tem que ser respeitada, essa condição de mãe. Para as mulheres que querem ser mães, elas têm que ter os seus direitos respeitados de mãe, de educadora. Mas o que o sistema capitalista fez? Ela pegou, jogou a mulher no mercado com a mão de obra barata e deixou ela dentro de casa ainda, com essa jornada dupla que a Patrícia trouxe, esgotada, extenuada, a mulher chegou no nível assim, e aí você tem pesquisas que apontam, se a gente pegar aqui, tem uma pesquisa que ela foi realizada recentemente, chama Sem Parar, o Trabalho e a Vida das Mulheres na Pandemia, realizada por a ONG Gênero e Número e pela Organização Feminista Sempre Viva. Essa ONG, essa organização, elas trouxeram em dados aquilo que a Patrícia trouxe, né? As mulheres acumularam as funções, porque, assim, essa ONG mostra que 47% das mulheres que estão em home office, né, elas são responsáveis pelo cuidado de outra pessoa, e 57% são responsáveis pelos filhos de até 12 anos, então ela continua trabalhando em casa, ela está em casa, seria lindo, né? A mulher está em casa. Mas ela está em casa e está cuidando dos filhos, da educação dos filhos, está cuidando de pessoas idosas, está cuidando do marido. Ela tem que lidar com a condição de ser mulher, de ser mãe, de administrar a casa e de dar conta e dar eficiência no mercado de trabalho. E aí você fala, oh, puxa vida, ela conseguiu se desdobrar e ela vai conseguir ser remunerada? Não. As mulheres no Brasil ainda recebem 30% em média menos que os homens. Ou seja, ela desempenha a mesma função de trabalho, ela é sobrecarregada e ainda ganha 30% ao menos dos homens. Aí você fala, ah, mas se a mulher estudar, ela vai conseguir superar esse desafio? Tem estudos que mostram que não, porque hoje a incidência de mulheres com nível superior passa em muitos homens. Olha, 12% dos homens têm nível superior. 20,4% são mulheres que têm nível superior no país. E elas continuam ganhando menos. Ou seja, o nosso grande inimigo ainda é o patriarcado. Porque a mulher conseguiu ascender, ela conseguiu estudar, ela conseguiu ocupar um lugar melhor na sociedade. Mas o sistema patriarcal ainda consegue subjugar e colocar a mulher nessa condição. E essa condição de ser impactada, de ser sobrecarregada, né? E não importa as circunstâncias, né? E aí, nesse momento de pandemia, a Patrícia também trouxe com muita firmeza, né? Não foram todas as mulheres que tiveram acesso ao isolamento, né? A pandemia, ela deixou isso claro, né? Muitas mulheres foram privilegiadas, enquanto outras tiveram que continuar trabalhando, se expondo, as empregadas domésticas, né? Elas continuaram prestando serviço, e algumas morreram ou levaram óbito parentes queridos, né? Mas elas não conseguiram ter o seu repouso, né? A proteção e o isolamento, ela não foi uma opção para essas mulheres, né? As urgências do cotidiano, das necessidades básicas, imperaram expondo essas criaturas às variadas formas de risco, reiterando para essas mulheres a marca do desamparo, da ausência de proteção social e das políticas públicas efetivas, né? E o racismo, a gente tem que ver uma outra marca dentro dessa exclusão, então a gente precisa fazer o recorte étnico, o recorte racial, que é aquilo que me atinge também, né? Porque o racismo ainda é uma marca histórica e pungente no Brasil. E temos nas mulheres negras a sua face mais atroz, né? Estando elas na condição de maior vulnerabilidade social e psíquica. Então, nós precisamos construir frentes de trabalho que atuem de modo incisivo no enfrentamento do racismo, porque o racismo ele é uma condição primária, né? E que atua ainda, né? Então, você soma, se para a mulher é difícil, para a mulher preta, vamos botar uma carga maior ainda
em cima disso, porque ela ainda tem que lidar com o preconceito, com a diferenciação social, com a discriminação. E a violência de gênero também, ela se agrava nesse sistema, nesse contexto da pandemia, e as mulheres pretas são as que são as mais assassinadas diante desses quadros, né? Então, você vê que, quando você faz o recorte racial, as mulheres pretas acabam sendo as mais atingidas, né? Mas também tem um lado positivo, né, dentro de todo esse cenário, e eu vou chegar aí na minha pauta, né? As mulheres também conseguem se organizar mais no momento de pandemia, né? Ela conseguiu, a gente tem vários coletivos que se organizaram, e exemplo disso é esse movimento que vocês estão hoje trazendo para nós, de mulheres que vêm inventando formas de sobrevivência cotidiana e vão fazendo aí um sistema de troca, de ajuda, né? Elas vão se amparando para que elas consigam dar conta de todo esse processo difícil que tem sido a pandemia, né? E nesse cenário ainda pandêmico, né, esse governo que já foi dito aqui, o atual gestão do Brasil, ela traz uma outra questão que é muito severa, né, que é a reprodução da violência do patriarcado por meio, né, de representantes de segmentos estatais que são responsáveis pelos direitos da mulher. Então, a gente está vendo aí, hoje, o que a gente está vendo, né, é uma desestruturação, a gente está vendo um aniquilamento de políticas públicas de defesa dos direitos humanos, da saúde pública e da educação inclusiva, né? Então, esse governo atua de forma a acabar ou a diminuir um número insignificante essas políticas inclusivas, né? Incluindo as políticas afirmativas, né, que estão sendo sistematicamente e planejadamente desconstituídas no processo de recuo democrático que vive o Brasil hoje, né? O enfrentamento às violências de todas as ordens, né, marcadamente a violência de gênero, não se dará sem uma política, uma ruptura radical com a lógica colonial, racista e machista que estrutura a nossa sociedade, né? Então, a gente ainda tem um grande desafio pela frente, que é a cultura racista e a cultura machista, que são pilares da sociedade brasileira, né? Se a gente não conseguir romper com esses pilares, as mulheres ainda, principalmente as pretas, elas vão continuar sofrendo a violência que o sistema impõe para elas, né? E a gente tem uma frase da Angela Davis, que é muito interessante, que ela fala que nós precisamos nos esforçar para erguermos enquanto subimos, né? Então, se a gente cai nesse momento de pandemia, fica evidente toda essa ofensiva contra as mulheres, nós temos que nos fortalecermos para a gente conseguir subir mais fortes e impedir, dentro de um sistema, de uma lógica democrática, que, novamente, as conquistas históricas que a gente veio acumulando não sejam perdidas de uma hora para outra. A gente tem que instituir políticas fortes de forma que elas se garantam independente do governo. Não pode ser, mudou o governo, como a gente está vendo hoje, e essas políticas desmoronam porque elas não têm um pilar de sustentação forte, né? E aí a gente tem que ver o Brasil, né, dentro da questão ambiental, o Brasil é o país que é um dos países, é o quinto país mais violento para as mulheres, né, principalmente as mulheres ambientalistas. E o que a gente viu nos últimos anos, tem um estudo que mostra que nos últimos 16 anos, 449 mulheres ambientalistas foram assassinadas. Então você vê que não é só... A gente tem um número muito representativo, né, de violência contra as mulheres que militam na causa ambiental, né? Então, a mesma coisa acontece no campo, só que essa violência praticada no campo, ela acaba sendo invisibilizada. Se a violência que acontece nas cidades é invisibilizada, as do campo ainda são muito piores, né? E aí a gente tem outras violências que se praticam no campo, por exemplo... A gente pode citar que 50% da produção agrícola nesse país, as mulheres são responsáveis por 50% da produção agrícola, sendo que só 10% da propriedade das terras são das mulheres. Então, é outra forma de violência contra as mulheres, ou seja, você ter ela ser responsável por um número tão grande e, ao mesmo tempo, se ter um processo tão pequeno de direito às terras, elas não têm o empobrecimento, né? Então, a gente tem que... Olha, gente, só em 2019... 212 ativistas foram assassinados no Brasil, né? E a mulher, quando a gente fala sobre essa questão do ativismo, né? Quando você tem as mudanças climáticas, como a gente está vendo hoje, um processo acelerado até de mudanças climáticas,
onde existem aspectos, por exemplo, enchentes, secas de prolongadas, queimadas, as mulheres acabam sendo sempre as mais afetadas, porque elas precisam dar conta do sustento da família. Se tem secas prolongadas, quem vai buscar água na fonte para suprir a família? É a mulher, né? No caso de seca prolongada. No caso das barragens que a gente viu romper aí muito recentemente, né? De Brumadinho, foi a mais recente, as mulheres sofrem com as perdas dos maridos, com os arrimos de família, elas sofrem ter que dar conta dos filhos, que dar conta da moradia desses filhos e de fazer a luta ainda, né? Para elas terem o mínimo de dignidade. Então, a mulher acaba sendo sempre a mais afetada. E na história, né? Essa repressão se dá até por conta, eu vejo, da força que a mulher tem, né? A mãe terra, e ao mesmo tempo, né, que a gente vê essa figura feminina da terra, né? Com útero, acho aquela imagem muito bonita, gente. Você vê, é uma mulher, e dentro do útero dela tem o planeta Terra, né? O símbolo de fertilidade, de força, de reprodução. Vou pegar a aguinha aqui, que estou falando demais, a garganta já está seca. Ô, Júlia, sinaliza para mim quando o meu tempo estiver esgotando, porque eu falo demais. Então, quando você vê o desenho, né, da mulher gestando a terra, então você linka esse papel, né, da fertilidade da mulher com a terra, né, é uma forma muito bonita. E essa ligação feminina com o planeta, né, você tem o planeta Terra, teoricamente seria uma Gaia, é feminina, né? É responsável pela vida. E da mesma forma que o homem se desvinculou da terra, ele se desvinculou para dominar, né? E esse processo de desenvolvimento com o planeta, em que o homem perdeu o seu envolvimento com o planeta, para ele dominar esse planeta e para que ele pudesse usufruir das riquezas naturais postas sobre ele, né? Ele fez com a mulher também. A mesma estrutura de dominação foi posta para a mulher. Então, a mulher passou a ser um objeto de exploração, né, para que o homem, em cima dessa exploração, acumule riquezas. Então, você tem... É uma loucura você ver, né, como o patriarcado consegue construir essas lógicas. Né? Enquanto nós, mulheres, não conseguirmos romper com esse patriarcado, a gente vai estar dentro dessa linha. Né? Então, os homens, porque a mulher, até então, é muito recente, né? A mulher na ciência, a mulher escritora, a mulher pesquisadora, a mulher na universidade. Isso é uma história recente, né? É no início do século XX que a gente tem essa ascensão maior das mulheres na pesquisa, no desenvolvimento acadêmico. Né? Até então, quem dominava a estrutura de poder eram os homens, né? Que impedia que as mulheres ocupassem qualquer espaço intelectual. Então, a gente acabou deixando as mulheres em segundo plano, como se elas não fossem capazes, né? Quando, na verdade, ela é muito capaz. Né? Ela tem uma força. E essas ideias que foram semeadas ao longo, né? Porque uma mentira contada um milhão de vezes, ela acaba se tornando uma verdade. E essas ideias semeadas de fragilidade que a mulher tem que submeter, e a Igreja Católica, aqui não fazendo crítica porque eu sou católica, quando você lê a Bíblia, ela fala que a mulher tem que ser submissa, né? Também traz esse papel, essa força para que o patriarcado ganhe esse espaço de dominação e subjugação das mulheres. Então, a mulher foi dominada assim como o planeta. O planeta Terra está sendo dominado, desestruturado, explorado, assim como as mulheres o são. Então, eu consigo fazer a seguinte ligação. Enquanto nós, mulheres, não ocuparmos efetivamente o nosso espaço dentro da sociedade, rompemos com o sistema patriarcado, para dizer basta, a gente não vai conseguir preservar a vida. Porque a gente não está conseguindo preservar nem a nossa vida, quanto mais a vida das mulheres. Né? E isso é importante. Alguém postou aqui, né, que o excesso de mortalidade de mulheres negras foi de 57% maior. Então, é isso, é o recorte racial. Então, você percebe que as mulheres... Mas quando você faz o recorte racial, as mulheres negras são as que sofrem mais com todas as ausências, né? E para fechar, eu não sei quanto tempo ainda tenho de fala, Júlia, indica para mim aqui no chat que, senão eu vou até a hora que Deus quiser, tá? Põe para mim. A gente tem na história muitas mulheres que foram lutadoras, né? Que foram protagonistas do seu tempo, né? Eu vou deixar aqui só algumas, né? Porque
São muitas, muitas mulheres, né? E hoje elas ocupam cada vez mais espaço. Mas a gente pode citar aqui muito rapidamente a Anna Bosford, que é Comstock. Meu inglês é ruinzinho, gente, não repara não, a pronúncia é péssima, tá? Ela foi a primeira professora da Cornell University e criou o primeiro programa de estudos de natureza ao ar livre para crianças, que tirou a ciência da sala de aula e incentivou o amor das crianças pelo mundo natural, né? E essa, a gente ainda continua brigando por isso, né? Então, a Ana foi uma das pioneiras a fazer os estudos ao ar livre, a fazer esse contato criança-natureza, né? Até para que a gente devolva essa afetividade pela natureza, né? É, aqui as histórias, a gente pega, principalmente no Brasil, as histórias de Niná, os cantos, todos eles estão meio colocando a natureza como inimiga, né? O bicho-papão, a floresta sombria e negra, as criaturas do mal que vem da floresta, o lobo mau, né? Então, você vai, quando você começa a reproduzir e analisar as histórias infantis, a gente percebe que existe aí todo um distanciamento, e é intencional, do homem da natureza. Então, você já começa pela criança, distanciando a criança da natureza, porque se a natureza é má, ela é ruim, então ela está aí para ser dominada, ela está aí para ser servir ao homem, né? Servir no sentido de ser submetida, né? A segunda grande mulher que acho que eu quero trazer aqui é a Raquel Carson, que publicou um livro muito conhecido, né? Um dos pioneiros na área ambiental, que é Primavera Silenciosa, que ela chama a atenção para os perigos do uso indiscriminado de pesticidas sintéticos e também ajudou a lançar o primeiro movimento ambientalista moderno. Também citando aqui a Dion Fossey, que abriu um campo novo para as mulheres na área da biologia, quando ela começou a estudar os gorilas nas montanhas misteriosas de Ruanda. Então, uma bióloga que ocupou um espaço importante, né, em lugar de mulher, é onde ela quer estar, não é onde os homens determinam que elas estejam. Né? A Jane Goldie, uma britânica, é considerada a maior especialista do mundo em chimpanzés. Também temos a Wangari Maathai, que ela fundou a Green Belt Movement para abordar questões, né, ensinando as mulheres quenianas a plantar novas árvores em áreas desmatadas e obter renda sustentável para terra, na terra. Desde então, a Wangari, ela já conseguiu capacitar 30 mil mulheres para o comércio, e tirando essas mulheres da pobreza, e já conseguiu plantar mais de 51 milhões de árvores. Então, você vê a força da mulher, né? Deixa a mulher solta, é só deixar a mulherada solta que elas vão dominando o território. Não precisa de muito esforço, não. A gente sabe como fazer as coisas, afinal de contas, a gente pare, né, tem filhos e educa, e é responsável pelas vidas. E quando os homens, né, eu falo que essa sociedade patriarcal, ela obriga, ela impõe um monte de condições para as mulheres, né? Para os homens, não, né? Os homens têm muito mais liberdade, né? As mulheres, elas não têm sequer o domínio do próprio corpo. Então, quando você vê, né, esses exemplos de mulheres que são capazes de romper com estruturas, de serem as primeiras, serem as pioneiras em movimentos, você vê que é essa força da mulher que os homens querem impedir, né? Porque eles querem continuar nos explorando, né? Porque, né, nenhum outro motivo, é simplesmente porque eles querem continuar explorando e enriquecendo as custas das mulheres. Inclusive, a Wangari, gente, ela ganhou o Prêmio Nobel da Paz em 2004. Ela foi a primeira mulher africana a receber esse prêmio. Então, você vê que uma pioneira. Também tem a Vandana Shiva, que é uma estudiosa ambientalista, que está liderando uma campanha para ver o valor das práticas locais tradicionais sobre soluções uniformes. Olha só, a Vandana tem uma frase muito bacana, né? A uniformidade não é o caminho da natureza, a diversidade é o caminho da natureza. Então, você vê que a gente não deve tratar nunca os diferentes como iguais, e a diversidade é o caminho da sustentabilidade. Quando a gente vê o diverso, respeito o diverso, é o caminho da diversidade, é o respeito pela diversidade, assim como os ecossistemas são diversos, né? A gente tem que olhar para isso com amorosidade e tratar isso desta forma, com amorosidade e respeito, né? Tolerância eu não gosto muito, não, eu gosto de respeito mesmo. E quando a gente tolera, eu posso dizer que eu estou tolerando uma coisa que eu não gosto, mas quando a gente respeita a forma como as diversidades, seja no campo biológico, humano, social, não importa, a diversidade ela tem que ser respeitada, né? A ONG da nossa querida Vandana é agora, ela tem um movimento nacional, nasceu como uma ONG, virou um movimento nacional,
para proteger sementes nativas para a agricultura e promover práticas orgânicas e comércio justo. Também tem a Isatou SSI, que ela fundou uma entidade também, né? E ela tem um trabalho muito rico. Ela tem uma iniciativa de reciclagem da comunidade, ela transforma desperdício em riqueza. E as mulheres recolhem os materiais recicláveis e os levam para um centro onde se separam os plásticos e os transformam em sacos, tapetes, bolsas, né? Hoje, mais de 100 mulheres já vivem da renda desse programa, né? Criada pela Isatou, que é chamada a rainha da reciclagem na Gâmbia, né? No território africano. Aqui no Brasil, e é interessante, gente, que a Isatou, ela não estudou, os pais dela, seguindo o patriarcado, não permitiu que ela estudasse. E foi as dificuldades que ela encontrou e que levou ela a desenvolver esse projeto, e hoje ela é uma referência aí, em termos de reciclagem, referência mundial. Do Brasil, vamos deixar de citar, tem várias, né? Eu vou trazer aqui a Maria do Socorro da Silva, que é uma brasileira, né? Ela é do Pará, ela reside, uma líder quilombola e ativista do Pará, que é um dos estados que tem mais letais para ambientalistas no Brasil, onde se mata, né, um número maior de pessoas, de ambientalistas. Esses números vêm, eles, 2017 já era um destaque, continua, né, não mudou muito. Para vocês terem uma ideia, em 2017, 207 ambientalistas foram assassinados no Pará, né, em função dos conflitos puros da terra, né, então tem uma série de questões aí. E por conta da sua luta, né, pela conservação da Amazônia e pelos direitos das comunidades locais, a Maria do Socorro foi um dos destaques de uma das séries de reportagens do jornal britânico The Guardian sobre ativistas ambientais. E tem uma mulher muito forte também, que é a Sônia Guajajara, que é da Articulação dos Povos Indígenas do Brasil, que juntamente com centenas de mulheres indígenas e quilombolas e pescadores que vivem seu dia a dia integrantes ao meio ambiente. Quer dizer, é uma lutadora, uma mulher que defende as questões ambientais e os povos tradicionais, né? Não só os quilombolas, como os indígenas também. E tem uma grande mulher também aqui, já trazendo como referência para a América Latina, que foi a Berta Isabel Cárcer Flores, que ela foi assassinada em 2016. A Berta Isabel Flores, ela sempre se preocupou com as questões ambientais, ela fundou o Conselho de Organização Indígenas e Populares de Honduras para combater questões relacionadas à extração de madeira e à destruição do meio ambiente causadas na lavoura por lavouras e barragens, né? A Berta, com o movimento que ela gerou, ela conseguiu barrar uma das maiores construtoras de barragens do mundo no projeto no rio Gualcarque. E, por conta disso, a Berta foi assassinada em 2016 dentro de casa, né? Então, a Berta, ela deixou um legado de luta e foi uma das mulheres também assassinadas por conta das questões ambientais. E uma das frases da Berta que eu gosto muito, que eu vou ler aqui para vocês, ela diz o seguinte: eu quero viver. Há muitas coisas que eu ainda quero fazer no mundo, mas eu nunca considerei desistir de lutar por nossas terras, por uma vida digna, porque nossa luta é legítima. Então, quando a Berta diz isso, quando a Berta fala, né, então, nós mulheres, eu vejo, eu tenho o meu neto, né, e eu lembro que na minha última posse, na entidade que eu presidia, eu estava na mesa ali, assim, eu vi de longe meu neto no colo da minha filha, né, e eu falei para as pessoas, e eu falo sempre, né, eu luto para deixar o mundo melhor para ele, né, para ele e para todas as crianças. Eu acho que nós ainda, nessa geração, temos que fazer como hoje, para mim é uma honra, Júlia, vocês, um grupo pessoal jovem, já engajado com as questões ambientais, né, é lindo demais estar aqui com vocês, é muito bom, porque eu não acho que seja, a gente, nossa geração que ajudou a destruir, não pode transferir para as novas gerações a responsabilidade de recuperar o que eu também ajudei a estragar. É um papel meu estar aqui com vocês e somar esforços, porque a minha geração foi omissa em muitas questões, então eu não posso só falar assim, agora a juventude que cuide do resto.
Eu tenho que fazer uma meia-culpa de todos os processos e falar assim, não, estou junto com vocês, né? Então, eu quero que essa juventude, a geração da Júlia, a geração das minhas filhas, dos meus netos, e tenham um mundo melhor, mas eu tenho a responsabilidade de lutar lado a lado com vocês para que a gente consiga. Então, o saneamento, as questões ambientais, as questões sociais, para mim está tudo relacionado. Não dá para eu falar de meio ambiente, se não falar de moradia. Aí eu vejo, região do Guarujá, que você tem as ocupações de mangue, fundo de vale. Como é que eu posso falar em preservar o mangue se eu não falar de moradia digna para aquelas pessoas que estão morando ali e que eu preciso dar para essa condição digna de vida? Aí eu recupero o mangue. Agora, só eu tirar, falar assim, ah, eu preciso preservar o mangue, mas eu não dou condição digna de moradia para as famílias, e principalmente, assim, gente, é muito comum nas comunidades periféricas, nesses assentamentos precários, a mulher ser arrimo de família, é maioria, que ela tem a prole para cuidar, e a mulher é muito difícil abandonar essa prole, e não, ela exaure as forças, ela se esgota, mas ela luta por seus filhos, né? Então, não dá para dissociar as lutas ambientais se eu não pensar em questões sociais. Eu tenho que fazer esse entrelaçamento, a questão política, as políticas públicas, as políticas territoriais, as políticas de amparo, de assistência, saúde, educação, todas estão intrinsecamente relacionadas quando eu falo em melhoria da qualidade de vida da mulher, em respeito às mulheres e ao fim do patriarcado, e aí a gente ter... Para terminar, não vai. Fala, fim do patriarcado é um pouco de ilusão. Mas, pelo menos, minimizar ele 90%, nós precisamos, e o resquício de ficar, a gente apaga ao longo da história. Isso só vai se dar com a união das mulheres, né? E o respeito dos homens que estão lutando ao nosso lado. Então, a gente precisa da voz das mulheres para a gente romper com o patriarcado, a gente precisa desse processo de convencimento dos homens e juntos, lado a lado, a gente prosseguir na mudança justa para a sociedade. Então, é isso que eu queria trazer. Eu fico aberta aí a perguntas e agradecer pela oportunidade mais uma vez, e agradecer as minhas duas companheiras que me antecederam, né, a Patrícia, foi maravilhosa a fala delas também, e é uma honra estar aqui com vocês, gente. É isso. Patrícia e Sueli, bom com vocês. Muito obrigada, Francisca. Muito bom poder te escutar, essa contextualização histórica que você trouxe. E que a gente nunca se esqueça, né, principalmente num país como o Brasil, que foi fundado, né, que foi erguido pelas mãos e pelo sangue e pela vida de tantas mulheres negras, que a gente nunca se esqueça de fazer o recorte racial e que a gente nunca se esqueça de fazer o recorte de classe, né, quando a gente fala da vida das mulheres e quando a gente fala da luta também, né, da luta da mulher do campo, da luta da mulher urbana e da luta pela vida, né, pela defesa da natureza. A gente tem uma pergunta geradora, né, nas formações que a gente faz, nas atividades de live, a gente sempre tenta, de alguma forma, alinhar isso com uma ação prática, né? Então, por exemplo, essa live está sendo construída dentro dessa campanha, que é uma ação concreta. Nesse sentido, a pergunta que a gente gostaria de trazer para vocês, para a gente tentar encerrar o nosso encontro de forma propositiva é: como as mulheres que estão assistindo a gente aqui hoje, nesse encontro, elas podem, de alguma forma, contribuir com a luta das mulheres, né? Então, a gente tem aqui três mulheres que fazem parte de movimentos sociais, que estão na luta, que estão no enfrentamento. Então, se quiserem trazer até mais especificamente como as mulheres podem colaborar com esses movimentos, vai ser um prazer para a gente poder escutá-las e também ter algumas pistas, né, de como a gente pode se organizar para enfrentar esse cenário caótico que a gente está vivendo. Então, Patrícia, pode começar, e aí a gente vai passando para a Sueli e para a Francisca também, vai ser muito bom escutar vocês. Seu microfone está desligado. Não, acho que foi muito boa a fala das companheiras, né? Estou bem, bastante contemplada aqui, né, com a riqueza desse encontro, né? Então, a primeira coisa é que esse coletivo de mulheres da Baixada, né, já de alguma forma está fazendo isso, né, expandindo
a campanha de solidariedade e diálogo com a periferia e diálogo com as mulheres que foi apontado, né, que são arrimos de família responsáveis, né, pela família. Então, isso já é já é algo muito importante, né? Já é a expansão, né, desse processo. Acho que nesse momento histórico, porque uma das coisas, né, que é importante nesse momento, né, para mulheres e para homens, mas principalmente para nós mulheres, é não ficarmos sozinhas, né? Então, sempre a gente pensar que uma vizinha, a mãe, a irmã, também está nessa situação, né, caótica, seja nas relações de trabalho, né, seja nas vivências em casa de violências, né, físicas e psicológicas, seja nas relações de trabalho, né, na relação do transporte público. Então, a primeira coisa é a gente também se fortalecer nessa rede, né, nessa rede interpessoal, familiar, com os amigos, um pouco para a gente também ver que a gente não está nesse processo caótico sozinhas, né? Acho que isso é muito importante. Outra coisa importante é a gente pensar que também precisamos, né, se fortalecer enquanto mulheres, enquanto coletivos mesmo, né? Mesmo que seja nesse momento da pandemia, né? Por exemplo, esse espaço, como eu afirmei no início, esse espaço já é um espaço, só que a gente sabe que a maior parte das mulheres, né, não tem nem dados para poder assistir uma atividade como essa, mas como é que a gente também pode pensar possibilidades, né? E esse é um momento que possibilita a gente pensar outras formas de diálogo, né? De diálogo com a classe, de diálogo com as mulheres, né? Nesse processo de estudo com as mulheres, nesse processo de compartilhar essas dores, essa angústia, né? Porque a sociedade está nesse estado de angústia. A maior parte dela, né? A gente sabe que uma parte não está, mas a maior parte dela está, né? E as mulheres, como foi apontado, são as que mais sofrem essa dor, né? Então, como é que a gente também cria espaços coletivos que a gente possa expor essas dores, dialogar sobre essas dores, né? E é isso, não ficar sozinha, né, não ficar sozinha nesse momento tão difícil, e dialogar, mesmo que seja de longe, com a mãe, com a irmã, com a amiga, com coletivos. Isso é muito importante para a gente ter saúde mental para resistir. Sueli, pode ficar à vontade. Muito obrigada, Patrícia. Bom, ouvindo aqui a companheira falar anteriormente, eu concordo com ela. Esse, principalmente, é um momento em que nós, mulheres, não devemos, de maneira alguma, ficarmos sozinhas. Nossa saúde mental, ela não suporta tanto isolamento. Então, como ela mesma mencionou, grupos mais próximos, familiares, se aproximar, conversar e tudo mais. Quem não tem esse grupo de apoio familiar, procurar realmente vizinhos, amigos, alguém mais próximo, para estar dialogando, para estar desabafando, para estar pedindo ajuda quando necessário e para estar ajudando também quando isso for possível. Esses são os mais básicos. Mas, a partir daí, aquilo que eu já comentei anteriormente, a mulher precisa estar se inserindo nesse mercado, nesse mundo, em busca de direitos. E, para isso, um coletivo, um grupo de mulheres, uma associação de bairro que seja,
um partido político, por que não? É, a mulher precisa ocupar espaços, todos os espaços, porque todas as decisões que são tomadas, elas são tomadas, e isso vai se refletir na nossa vida. Para que isso se reflita de forma positiva, é necessário que a gente esteja nessas mesas de decisões para saber o que estão debatendo e o que estão pensando de fazer com a nossa vida, porque a política é isso, né? São decisões de meia dúzia que afetam milhões de pessoas. Então, a mulher, mais do que nunca, precisa sair de casa, que já está no mercado de trabalho, já está sobrecarregada, mas essa mulher, assim mesmo, sobrecarregada pelo bem de sua família, pelo seu próprio bem, pelo bem dos seus descendentes, ela tem que continuar lutando e ela tem que se organizar. A palavra-chave é organização. Nós mulheres aqui no Brasil, nós fizemos um movimento muito bonito, muito forte, que foi o movimento do Ele Não, que chamou muita atenção antes da eleição propriamente dito. Aquele número enorme de mulheres na rua dizendo que era contra a entrada do genocida no poder, nós não podemos perder a essência daquele movimento. Nós temos que continuar unidas e continuamos dizendo: ele não, ele nunca deveria ter sido eleito, ele não tem capacidade para isso, ele não tem capacidade para administrar nada, nem para ser síndico. Então, mulheres, vamos nos organizar. O pessoal que é do movimento de pessoas com deficiência, eles utilizam uma frase que eu gosto muito: nada deve ser decidido sobre nós sem nós. É exatamente isso. Nós não podemos permitir que prefeituras, que governos, que presidentes, que deputados, senadores, seja lá quem for que estão decidindo as coisas, que decidam sobre as nossas vidas sem que antes a gente seja ouvida para dar a nossa opinião. Então, é fundamental a união de todas as mulheres e cabe todo mundo, independente de grau de instrução ou não, todas nós somos importantíssimas nessa engrenagem do sistema. E nós não podemos, como eu já falei antes, e vou repetir para finalizar, não podemos nos sentir submissa, não podemos ficar silenciadas, nós temos que continuar marchando em frente, em homenagem a todas as outras que tombaram nessa luta, mas nós estamos aqui, nesse momento agora, utilizando desse espaço exatamente porque, antes de nós, outras mulheres já fizeram isso. Então, esse espaço nos foi aberto e nós precisamos fazer com que as próximas gerações, elas também usufruam desse espaço. E somos nós agora, no momento atual, que temos que abrir cada vez mais espaços para a geração futura. Eu tenho uma filha de 7 anos e eu não quero que minha filha passe por metade do preconceito que eu passei na minha adolescência, na minha juventude, e nem pela metade dos problemas que eu enfrento agora, nesse momento. Então, para isso, é preciso posicionamento firme, é preciso saber de que lado estamos, pelo quê e com quem nós vamos lutar. É isso. Boa noite para todas. Muito obrigada pelo convite. Contem comigo para o que for preciso. Estamos juntas. E, mais uma vez, para que ninguém se esqueça, fora Bolsonaro, fora genocida. Muito obrigada, Sueli. Foi muito bom te escutar. E conte conosco também. A gente está aqui pertinho, né? Estamos aqui com esse núcleo na Baixada Santista. A intenção é que a gente possa realmente estreitar as nossas relações, os nossos vínculos e se fortalecer. A gente é muito grata pela sua presença aqui hoje também. Agora chama a Francisca. Fica à vontade. Bem, acho que já trouxeram bastante, né, informação, bastante sugestão, mas acho, a gente tem que... É o lugar da mulher em qualquer lugar que ela queira estar, né? Eu aprendi muito com as minhas filhas. Eu tenho uma filha de 30 e uma de 24. Eu nem sei o que meu neto de 7, 8 anos vai me ensinar, mas eu falo que as gerações, elas ensinam, né? E as minhas filhas, a cada geração que elas passaram, elas me trouxeram uma série de informações. Essa questão feminista, quem trouxe foi a caçula,
Então, cada uma trouxe uma linha diferente. Então, acho que a gente tem que ouvir muito os adolescentes, os jovens. Que a Hannah Arendt dizia que o mundo se renova pela juventude, né? Cada geração que chega à Terra chega com conhecimento novo, uma percepção diferenciada de humanidade. Então, a gente tem que somar saberes. Eu acho que é um dos pontos. A gente aprender, baixar o nosso nariz, né? Olhar para jovens só como algo que, ah, é jovem, é criança, está aprendendo. Não, vamos ouvir. Eu aprendo com meu neto todo dia uma lição nova. Então, a gente tem que aprender, ouvir e compartilhar com a juventude. Acho que isso de estar em grupo é muito importante. Né, principalmente as mulheres precisam de amparo, precisam de solidariedade, a gente precisa romper com esse estigma de que as mulheres são rivais, que elas disputam entre si, que elas não são solidárias, não, esse estigma tem que ser eliminado, porque a gente só consegue vencer se estivermos unidas, né? Se a gente não se unir, a gente não vence o patriarcado vence sempre, porque os homens são unidos. Não importa o que aconteça, na hora deles lutarem pelos privilégios deles, eles se unem e fazem isso muito bem. Então, a gente precisa nos unirmos para que a gente consiga vencer essa cultura, né? Para que a gente consiga superar esse momento da história e criar uma nova sociedade em que as mulheres tenham espaço e sejam respeitadas. E que se olhe assim, não é mulher que está falando, porque eu escuto isso até hoje. Mas é mulher. Ou participo de eventos em que os homens não deixam eu falar. Ou quando eu falo, eles me interrompem direto, sabe? Eu estou falando, eles me interrompem, não dão a palavra para mim. E quando eu falo, é como se tem cara de expressão, lá vem, sabe? Ela vem, aquela pessoa. E não é só comigo, eu vejo isso com outras mulheres também. Quer dizer, as mulheres na liderança dos movimentos sociais têm que ocupar mais espaços, a gente tem que lutar para isso. Então, as mulheres precisam ocupar espaços. E a gente não tem que baixar a cabeça. Percebeu que o patriarcado está falando mais alto, a gente fala, epa, ranço do patriarcado, meu amigo, você está sendo machista. E tem que apontar, porque os homens não têm constrangimento quando eles fazem a gente passar vergonha, quando eles humilham a gente publicamente, quando eles nos tiram a palavra, quando eles nos silenciam, eles não ficam constrangidos. Então, a gente não tem que deixar. Ah, eu vou deixar ele constrangido? Vou deixar ele constrangido, porque ele não tem vergonha. Eles não omitem, eles não escondem quando eles querem nos constranger. Então, a gente tem que saber se posicionar. Né? Meu pai costumava dizer que quanto mais a gente se abaixa, mais o bumbum aparece. Né? Então, a gente não tem que abaixar a cabeça e não tem que permitir que esse ranço do patriarcado prevaleça sobre as gerações futuras. A gente tem ainda um espaço de tempo para a gente romper com isso. E a mulher tem que estar na política, sim. E, mais importante, mulher tem que votar em mulher, gente. Por que que mulher não vota em mulher? Eu queria entender qual é a lógica disso. Quando você pega as estatísticas, as mulheres, às vezes, estão em paridade em número de candidatura. Mas por que só se elege homem? O que acontece com as mulheres se não votam em mulheres? Por que as mulheres continuam? É o ranço do patriarcado, gente. É acreditar que uma mulher não tem força para dominar, não tem força para gerir, não tem força para fazer política, não tem força para ocupar espaço, de fazer gestão, de administrar. É o ranço e que está nas mulheres. Então, nós, mulheres, temos que vencer o patriarcado que existe em nós. O machismo que está aqui na nossa cabeça, que está na nossa prática, às vezes a gente não vê. Então, a gente tem que se autopoliciar enquanto mulheres, enxergar onde eles estão, aniquilar o racismo e votar em mulher. Porque elas se candidatam, nós é que não votamos. Nós temos que acreditar na força da mulher e somar força com ela, somar na luta e junto, e acreditar. Não, a gente olha, a mulher se elegeu, ah, eu não vou votar em mulher, não, eu vou votar naquele homem branco ali, 40 anos, rico, empresário. Ele vai me representar desde quando, gente? Um homem branco rico vai representar a mulher preta pobre? Nunca ele vai olhar. Vai olhar para a gente como doméstica, como serviçal, como empregada, que eu vou mandar e se ajoelhe aí. Né? Fica aí. Então, acho que a gente tem que aprender a votar em mulheres. Né? A mulher tem que votar em mulher. E incentivar as nossas filhas para essa prática. E nós, mulheres, mães, temos que educar filhas, né? Os nossos filhos para não serem machistas e as nossas filhas para lutar contra o ranço do machismo do patriarcado. Nós, mulheres, temos que saber, temos que deixar o nosso machismo de lado e educarmos mulheres para serem revolucionárias, para estarem à frente dos processos, para acreditarem nelas mesmas, para elas irem adiante. Porque a mulher pode ser ambientalista, ela pode ser política, ela pode ser o que ela quiser. Não existe essa questão, olha, porque a mulher tem que ficar. Não, olha, a mulher pare se quiser. Não é porque nasceu, mulher tem que parir. Não, pare se quiser, é um direito da mulher, se ela ter filho ou não. Ela é um ser humano como qualquer um, então a gente tem que aprender, a sociedade tem que aprender a olhar
para mulher, não com recorte de gênero de mulher. Ah, é uma mulher. Já escutei isso tantas vezes. Ah, é uma mulher. Não, é um ser humano que está falando, é uma pessoa que está, é um ser humano e merece respeito. Distinção e respeito. Então, acho que é isso. Nós temos que voltar à nossa prática educacional para isso, nós temos que ouvir as gerações, integrar saberes com as novas gerações, somar esforços, porque vocês herdarão a terra, né? Serão os jovens que herdarão e pagarão pelas nossas práticas irracionais, né? A gente somar esforços com as gerações, educar as mulheres e votar em mulher. E aí sim a gente já está começando a vencer o patriarcado, tendo políticas voltadas para as mulheres, a construção de uma sociedade mais justa. E já agradeço muito pela oportunidade, pelas companheiras aqui, por estar presente junto com elas, somando forças aqui nesse momento. Muito obrigada, Francisca. E agora, antes da gente encerrar, eu gostaria de mais uma vez lembrar quem está nos assistindo que a nossa campanha continua até o dia 8, e as ações junto à Ocupação Bela Vista continuam também para além disso. Então, se você tem interesse em colaborar de alguma forma, procure uma das organizações que estão envolvidas. É, gostaria também, sim, Sueli, fica à vontade, pode falar. Eu só queria aproveitar assim, o finalzinho, já que a gente está falando de campanha, também para falar que o pessoal do Livres, eles estão com uma campanha de arrecadação de alimentos aqui na Baixada Santista, visando distribuir para as comunidades carentes, inclusive a comunidade onde eu moro aqui no Guarujá. E eu queria pedir para as pessoas que busquem nas redes sociais o contato do Livres, quem puder ajudar, que por favor ajude, porque a fome já está matando pessoas dentro das comunidades, infelizmente. A fraqueza e a fome matam. É isso, obrigada. Muito obrigada pelo recado, Sueli. O trabalho que o Livres faz aqui na Baixada Santista, ele é muito fundamental, né? A gente é uma cidade que não produz alimentos, via de regra, né? É, tem algumas práticas, mas assim, via de regra. E o Livres tem feito um trabalho maravilhoso de articular os pequenos produtores, né? Em torno da economia solidária. Gostaria de dizer também, em nome de toda a equipe organizadora dessa live, da campanha, que para a gente é realmente um privilégio poder contar com vocês aqui hoje. Não é segredo para ninguém o quanto essas organizações são grandes admiradoras também do Movimento dos Trabalhadores Sem Terra, que tem um papel fundamental e histórico, né, nas resistências aqui no Brasil. A gente sabe que terra e território não é um anexo, é uma centralidade no enfrentamento do capitalismo, em especial num país como o nosso, né, um país ainda de tantas heranças coloniais. Sueli, para a gente, mais do que o privilégio de poder te ouvir falar, é saber também que esse espaço é uma forma da gente poder se aproximar, né, e poder entender mais das lutas que estão acontecendo aqui na Baixada, a gente poder se apoiar, poder se articular junto. A gente tem, nesse grupo que envolve o Fórum, a Associação José Martí, o Sítio Agroecológico Serra Maestra, a gente vem muito conversando sobre essa necessidade da gente se aliançar, né, da gente se lembrar que aquilo que nos une, em especial nesse momento histórico tão duro, é muito, muito maior do que o que nos separa, né? Então, conte conosco, isso não é só de boca, a gente quer realmente estar à disposição para colaborar também nas lutas que acontecem aí no Guarujá. E, Francisca, eu não preciso nem dizer, né, para a gente, a alegria que é ter você aqui, nossa companheira das lutas ambientais, da defesa da água, né, por uma água que seja pública, que seja de qualidade, que chegue até todas as pessoas. A gente sabe dessa disputa que existe entre a água enquanto mercadoria, a água enquanto fundamento da vida. E a gente sabe também que a sua luta não é de hoje nesse tema, em tantas outras construções que a gente tem feito juntas, né, no Fórum Popular da Natureza. Gostaria de agradecer também as meninas que deram suporte ao Levante Popular da Juventude, que veio aqui a brilhantar o nosso encontro, né, com essa mística tão linda, que a gente possa cada vez mais ter a presença da mística nos nossos encontros, esse elemento tão fundamental para, acho que, aquecer o nosso coração também, né, nos alentar e nos inspirar por meio da arte. E muito obrigada a todos e todas que estão assistindo a gente, acompanhando a gente aqui num domingo à noite, né, e a gente espera que as falas das nossas convidadas, principalmente agora no final, que elas trouxeram
pistas, né, para ação concreta, que elas possam nos inspirar, nos fazer respirar mais fundo e lembrar de continuar em frente. Então, muito obrigada a todo mundo e a gente se vê numa próxima atividade. Tamo juntas. Obrigada, Júlia. Obrigada a todos. Tamo juntas.